Fazer um vídeo. Veja o que acontece. Você fica muitos dias. Pô, foi só de tio Paulo, velho. É, cara. Você sabe. A gente tá rindo de uma parada que nem é pra rir. Vamos. É, é o experimento na Krasnikov. É isso. Eu sei que muitas vezes, principalmente no final de semana, nós queremos ficar acordado até tarde, jogando algum jogo ou vendo algum filme. Mas você sabia que ficar sem dormir já foi utilizado como um experimento bizarro e até mesmo um método de tortura? O que acontece? Eu sempre ouvi sobre esse tal de experimento russo. Mas eu também vejo que, pô, na verdade... Mas vai falar muito da MK Ultra também. É, que era um negócio meio que, não sei o quê. Então, essas são as únicas, entre aspas, teorias que às vezes eu acho que, mano, isso aí não tinha acontecido essa merda, entendeu? Cara, isso aí é muito provável de ter acontecido. Isso aí é coisa que é muito porque, possível tipo assim, de acontecer. Mano, eu tenho medo da sociedade entre 1920 a 1960. Tá ligado? Tem um não, medo 60 desse não, acho de 40 pra trás. De 40 pra trás. De 50. Pega um pouquinho de 50. Porque, mano, aquelas fotos lá são bizonhas, bizarras. Dá medo aquilo. É isso mesmo, acho que é 20 e 40. É, cara. Porque 50 já tava... Porque, tipo assim, a gente... Um dos registros que nós temos de, sei lá, 1930 pra trás é coisa escrita, velho. É, a gente não tem filmagem, não tem foto nítida. E é uns negócios assim de que, não, esse mês eu tirei os olhos de aqui e fui experimentar ali no outro. Mas como se fosse normal! É bizarro, velho! É, se quando ficamos muito tempo sem dormir, será que machuca? Será que alucinamos? Será que a gente vira zumbi? Podemos até falecer? Hoje vocês vão conhecer o experimento da privação do sono, também conhecido como experimento russo do sono. Mas antes, se você não é inscrito, já sabe, né? Clica aqui embaixo pra se inscrever e, como de costume, vai deixando logo o seu joinha. Yeah! Agora, não vamos ainda pro vídeo, porque eu sei que você ainda não deixou o joinha. Vai. Deixou o joinha, agora puxa a vinheta e vamos para o vídeo. Ele sempre com a camisa do Iron Maiden. Eu nunca vi um homem tão fã de Iron Maiden quanto o Lucas. É verdade. Fala, galera, beleza? Bom, eu sou o Lucas Marques. Opa, galera, eu sou o Daniel Molo. E a ciência, por mais importante que ela seja, se abusarmos dela, pode acabar sendo perigosa. Alguns ficam tão obcecados pela ciência que acabam deixando o seu lado humano de lado, em troca de concluir experimentos com pessoas. Verdade. Antes de se criar o Código da Ética Internacional, alguns cientistas não se importavam muito com as pessoas e faziam experimentos a rodo. Experimentos bizarros com humanos a fim de chegar em conclusões bizarras. E é desse tipo de experimento que vamos falar nesse vídeo hoje. O experimento. Mesmo com essa ética internacional aí, eu ainda acredito que tem gente que faz experimento proibido. Claro que tem. Por volta dos anos 40, existia uma grande... Falei! Do que aconteceria se a gente ficasse sem dormir? O que a falta de sono poderia gerar nas pessoas? Uma das ideias era que podia gerar o efeito língua solta, que seria tipo o soro da verdade, onde a pessoa não seria capaz de mentir e falar apenas a verdade. E como nessa época o mundo passava por um período de guerra, esse efeito da língua solta podia acabar sendo utilizada como uma espécie de arma, para assim obter informações. Como por exemplo, se um espião fosse capturado, ele iria ser colocado no experimento do sono e o seu sono iria ser privado. Ele não iria mais dormir. Após dias sem dormir, o espião então ficaria louco. E aí acabaria revelando seus segredos e estratégias. O governo russo, mas aí sabendo... Mas seria, por você estar sem dormir, é tortura. Aí a gente fala pelo cansaço. É. A teoria da língua solta, e como o governo russo estava envolvido na Segunda Guerra, foi aí que eles tiveram a ideia para testar se o experimento do sono funcionava de fato. E assim conseguir algumas vantagens na guerra. Extraindo informações. Será que isso é possível mesmo? O que é o experimento russo do sono? No final dos anos 40, pesquisadores russos começaram a fazer o experimento do sono russo. E para começar o experimento, pegaram 5 pessoas e mantiveram elas acordadas durante 15 dias. Como 15 dias é muito tempo, foi usado nessa experiência um gás experimental para impedir que as pessoas dormissem. Essas pessoas foram mantidas em um ambiente completamente fechado e o oxigênio deles era monitorado. Esse gás experimental era um gás estimulante tóxico, então era preciso ter muito cuidado para que as pessoas não morressem com o gás. Dentro dessas sala onde as pessoas estavam, existiam câmeras e microfones, e também o ambiente possuía janelas, para que as pessoas pudessem ser analisadas com facilidade. Pois eles precisavam anotar tudinho o que acontecia naquele experimento, para tirar respostas e também concluir... Cara, mas pensa comigo, ali, vamos supor que eles estão sem dormir,
Beleza, 15 dias, aí deu efeito tal. X, efeito X, sem dormir. Eu acredito que se a pessoa passasse 15 dias sem dormir na sua rotina padrão, o efeito ia ser Y, não ia ser X. Porque ali ela tá num quarto fechado, mano. A pessoa fica maluca. Cara, realmente, meu irmão falou uma coisa muito verdade. Cara, o ser humano tem tédio, cara. O ser humano, tem 5 pessoas. Precisa de dopamina, mano. 5 pessoas. Vai ter uma hora que eu não quero ficar com essas pessoas. Eu quero ficar sozinho. Quero jogar meu LOLzinho, pô. Às vezes os efeitos não é por causa da privação de sono, e sim por outras questões externas. Exaustão mental, pô, e tédio. E ele nem falou que tinha comida aí. Se os caras ficaram sem comer também, é sacanagem. É. Aí é loucura. Não, não dá. Aí, se eu fosse comandante, geral, não sei o quê. Tu quer fazer um negócio de comida? Tu quer fazer um negócio de sono e não dá comida pros caras? Você é louco? Pô, tá demitido. Vai. Bora daqui. Tá doido? Se era eficaz ou não. O cômodo tinha água, banheiro, comida seca para durar um mês e até mesmo uma pequena caminha para descansar, porque não iriam dormir ali. Mesmo se os caras quisessem, eles não conseguiam dormir. Então era só para deitar mesmo, não é para esticar o corpo e tal. Mas peraí, onde que esses russos encontraram essas 5 pessoas loucas que, né, ficaram de acordo em participar desse experimento maluco? Ficar 15 dias sem dormir, tá maluco? Na verdade, galera, essas 5 cobaias eram políticos presos inimigos do Estado, que foram presos durante a guerra e colocados nessa situação. Os russos então capturaram esses políticos e colocaram eles presos nessa câmara. E falaram pra eles o seguinte: ó, se vocês ficarem aí dentro 30 dias sem dormir, vocês vão ser liberados, beleza? Mas isso não era verdade. Então foi por isso que as cobaias dentro da câmara ficaram suaves durante os primeiros dias. Porque eles achavam que uma hora ou outra eles iam sair. E vale lembrar que mesmo que eles quisessem dormir, eles estavam sob efeito do gás tóxico, que não deixavam eles dormir. Mas até aí, tudo bem. Os primeiros 5 dias sem dormir foram tranquilos. Não aconteceu nada demais. Foi no quinto dia que as coisas começaram a mudar. Quinto dia. Até o quinto dia, eles estavam aparentemente de boas, conversando sobre a vida, passado, trocando uma ideia normal. E como já dissemos, tudo era monitorado. Os cientistas tinham acesso a tudo. A partir do quinto dia, os cientistas começaram a perceber que as conversas entre os pacientes começaram a ficar um pouco sombrias e anormais. E as cobaias começavam a apresentar paranoia. Depois disso, as cobaias foram parando de conversar uma com as outras. E quando eles conversavam, era apenas falando coisas sussurrando. Quando o grupo chegou a 9 dias sem dormir, um deles começou a correr e gritar com toda a força. E ficou gritando e correndo durante 3 horas. O cara gritou muito, durante horas. E do nada, ele parou de gritar, mas ainda continuava fazendo um barulho estranho. O cara tinha ficado tão louco e gritou tanto que acabou rompendo as cordas vocais. Um segundo prisioneiro também começou a gritar. E nesse momento, os outros pegavam papéis de jornais e tampavam as janelas de vigia, usando páginas de livro e as próprias fezes. Nesse mesmo dia, no nono dia, os gritos e os outros barulhos simplesmente pararam. Então, depois disso, os caras ficaram 3 dias sem falar, num silêncio total. O silêncio estava tão absoluto que os pesquisadores tiveram que checar os microfones para ver se eles estavam funcionando mesmo, pois era impossível não ter nenhum ruidinho lá dentro. O oxigênio da câmara estava sendo consumido ainda mais, então eles tinham a certeza que estavam vivos, mas parecia que eles estavam fazendo exercícios pesados dentro da câmara, pois eles estavam ofegantes, respirando muito. Chegando então no 14º dia, ainda em silêncio absoluto, os pesquisadores ligaram para um interfone que havia dentro da câmara, pois naquele momento eles já não sabiam se os caras estavam vivos, mortos ou vegetando. Então, através do interfone foi dito: vamos abrir a cela para testar os microfones. Fiquem longe da porta e deitem no chão, senão vamos atirar. A colaboração dará apenas um de vocês a liberdade imediata. E para a surpresa dos cientistas, eles conseguiram escutar uma voz dizendo: não queremos mais sair. Depois disso, eles não tiveram mais nenhuma resposta do interfone. Então, no 15º dia, eles resolveram abrir a cela. 15º dia, abrindo a cela. Antes de abrir a cela, os cientistas começaram a trocar aquele gás tóxico por ar fresco. E foi aí que eles começaram a escutar os prisioneiros reclamando. Eles estavam implorando pela volta do gás. Então, quando abriram a cela, os soldados entraram para retirar as cobaias, que começaram a gritar e espernear por não querer sair. Não só as cobaias, como também os soldados começaram a gritar e espernear. Pois quando os soldados entraram dentro da câmara, eles ficaram horrorizados com o que viram. Das 5 cobaias, 4 estavam vivas. Mas era difícil falar mesmo que elas estavam vivas. Elas
pareciam mais ser zumbis. As cobaias quase não tinham músculos ou pele, e como as pontas dos dedos das cobaias estavam muito feridas, chegaram na conclusão de que elas mesmas haviam tirado a própria pele e os músculos. Até mesmo os vasos sanguíneos e alguns órgãos tinham sido removidos do próprio corpo e colocados no chão. E como as cobaias estavam sem pele e músculos, era possível ver alguns órgãos funcionando internamente. Como, por exemplo, havia uma cobaia que era possível ver o seu coração e o seu pulmão. De uma outra cobaia, era possível ver o intestino, que estava digerindo a própria carne que eles haviam arrancado e comido. Dentro da sala, eles só tinham comida seca para comer. Mas quando eles viram, a barriga dos caras estava um pouco mais cheia do que deveria estar, como se eles tivessem comido alguma outra carne, no caso, a própria pele e os músculos. Os soldados então foram retirar as cobaias. E as cobaias começaram a gritar desesperadamente, implorando o gás de volta. E começaram até a lutar contra os soldados para eles ficarem lá. Um dos soldados quase morreu porque ele foi atacado diretamente na garganta. Na hora, uma das cobaias ficou tão desesperada que mordeu a garganta e arrancou fora. Para tentar conter as cobaias, os médicos começaram a injetar morfina neles. E era uma dose 10 vezes mais forte do que uma dose normal para um ser humano. Mas mesmo assim, com uma super morfina no corpo, os caras não paravam de lutar. Foi nesse momento que o coração de uma das cobaias simplesmente parou. Mas mesmo assim, o cara continuou a gritar e a lutar por 2 minutos, com o coração parado. 2 minutos. Até que depois ele faleceu. Uma outra cobaia foi levada para uma sala de cirurgia, onde ela tomou uma dose altíssima de anestesia, que conseguiu finalmente sedá-la e acalmá-la. Mas logo em seguida, ela também veio a falecer. Aquela cobaia que rompeu as cordas vocais de tanto gritar, também foi parar na sala de cirurgia. Mas essa não teve que tomar nenhuma anestesia. Ela ficou na mesa de cirurgia durante 6 horas. E mesmo sem nenhum tipo de sedativo, a cobaia não reagia. E expressava um sorriso no rosto como se estivesse suave, feliz com aquilo. E a última cobaia implorava por gás. Ela dizia que precisava ficar acordada. Nisso, galera, só estavam vivas 2 cobaias. Então os cientistas resolveram mais uma vez voltar essas 2 cobaias para dentro da cela. E pouco tempo depois, uma delas também faleceu. Com isso, os cientistas concluíram que logo logo a outra cobaia também iria morrer. Então um dos comandantes russos decidiu que um dos cientistas deveria ser trancado lá com ela. Ao saber disso, o cientista que iria ficar preso junto com a cobaia enlouqueceu de vez, pois ele sabia que aquilo ali não seria nada legal. Uma hora ou outra ele iria ficar igual as cobaias ficaram. Então, para evitar que isso acontecesse, ele foi para cima do comandante, atirou nele, na cobaia e depois em si próprio. E esse, galera, foi o fim do experimento russo. Pai, quem ficou vivo para contar a história? É, isso que eu tô vendo aí. Sono. Teoria sobre o experimento. Dizem que, na verdade, o que levou as cobaias ao estado de zumbi não foi a privação do sono, e sim o gás usado. O gás era tóxico e viciante, e o efeito dele em conjunto... É, a gente não sabe qual é esse gás, entendeu? É, pô. Com o estresse da falta de sono, levaram as cobaias a agirem de forma... Os caras são burros também, né? Pô, uma buzina grandona aí, ou então... sei lá, faz um negócio que faz os caras tremer assim, pra não dormir, cara. É, mano. Ficar inalando gás? Como assim, velho? Animalesca. Ficarem malucos e acabarem daquele jeito, parecendo zumbis, canibais e outras coisas zoadas. Com tanto gás, as cobaias ficaram em um estado irracional e inconsciente, sendo movidas por um instinto primitivo, um instinto selvagem. Além, claro, de desenvolver uma abstinência ao gás, pois o gás acabou se tornando uma droga que eles estavam muito viciados. E tirar o gás da sala fizeram eles ficar mais malucos. Bom, galera, não há nenhuma comprovação de que esse experimento russo tenha ocorrido de fato. Até porque, para comprovar, deveria ter documentos, imagens, vídeos, tudo a respeito da pesquisa. Porém, como era uma coisa totalmente secreta, ainda mais dos russos, totalmente ilegal, é óbvio que se realmente existiu, esses documentos nunca serão vistos na vida. E essa imagem que utilizamos na thumb e circula na internet seria mais uma representação de como os caras teriam ficado. Mas essa imagem não é real, é apenas imagem de um boneco. E é justamente por isso que não temos provas a respeito desse caso. E é por isso que esse lance de privação do sono é uma lenda. Pois realmente a gente não sabe o que acontece com uma pessoa quando fica sem dormir por muito tempo. Pois você sabia que a privação do sono pode acabar aumentando o risco do Alzheimer? Se ficar já 27 horas sem descansar direito, já é possível causar efeitos negativos na pessoa, como por exemplo mau humor e também dificuldade de fazer as coisas. Existe um estudo que se você ficar mais de 10 dias sem dormir, o cérebro começa a bugar e alucinar. E aí você pode começar a apresentar demência e seus músculos
músculos atrofiarem. Não sabemos realmente o máximo de tempo que uma pessoa fica sem dormir, mas segundo o Guinness Book, o máximo foi de 164 horas. Isso que a gente sabe, né? Bom, galera, não estamos aqui então para falar se esse experimento aconteceu de verdade ou não. Só mostramos para vocês essa história maluca e também abrir a curiosidade do que poderia acontecer com nós se ficarmos muito dia sem dormir. Mas aí, não precisa testar com você, tá? É bom você descansar, dormir, ter um bom horário de dormir, porque senão atrapalha muito a sua vida. O sono é fundamental pra nossa vida, galera. Mas o sono regular, né? Óbvio que você não vai ficar 15 dias dormindo, tá entendendo? Dorme ali de 7 horas, 8 horas, tá bom. Depende da sua idade também, pesquisa aí na internet. Pesquisa a sua idade aí, vê quantas horas você tem que dormir. Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like. Deixa também nos comentários quantos dias vocês já ficaram sem dormir. E também não se esqueça de se inscrever aqui no canal, pois tá saindo vídeo todos os dias e eu tenho certeza que você aí não vai querer perder. E obrigado aí aos 15 milhões. Pode crer, mano. Acabamos de chegar aí e bater 15 milhões. E estamos muito felizes com o crescimento do canal, com vocês gostando do canal, nos apoiando cada vez mais, todos os dias. E vamos continuar fazendo isso, né? Ó, a gente começou o ano, tava com quanto? Menos de 10. Cara, eu já cheguei tipo assim, meu sono sempre foi irregular, tá ligado? Às vezes eu dormia às 4 horas da manhã e tinha que acordar às 7 da manhã. Ou então eu, sei lá, não tinha acordado cedo, aí eu dormia tarde e acordava muito tarde, entendeu? Então o que eu fazia? Eu vou virar pra regular, entendeu? Eu já fiz isso muitas vezes, cara. E, tipo, é meio ruim, cara. Você fica com dor de cabeça, seus olhos começam a arder e doer. Você não consegue focar nas coisas, não consegue... Mas sabe qual é o bizarro? Depois de um tempo, essas paradas passam e você fica de boa, entendeu? Mas durante um bom tempo do dia, você fica com os olhos zoados e com muita dor de cabeça. É. Ou seja, eu recomendo que, pô, velho, tem que dormir nem que seja uma hora e meia, mas dorme, cara, é melhor do que não dormir. Não, mano, tem que ter hora, tem que ter 8 horas de sono, de 8 a 9 horas de sono, tá maluco? Exato. Não, durma que você vai conseguir fazer suas atividades da forma certa. Durma! É isso, galera. Durmam e até a próxima. Tchau. E galera, antes de sair do vídeo, aqui está o nosso segundo canal, o Mais Um Canal. É lá que ocorre as nossas lives. Inclusive, aqui, ó, é a nossa última live. Vai lá e se inscreve. Get it.